Você tá deixando aí com influência daqui. Ai, meu Deus do céu, cara. Tá jóia? Beijo, mozão. Daqui a pouco tô te vendo lá, tá? Pra gente unir nossos votos perante o Senhor, pra nossa vida ser bem melhor do que já é, tá bom? Te amo. Um beijo pra você. Olha pra lá. Mãe! Mãe! Te amo! Te amo! Você é a mãe mais linda desse mundo. Você é a mãe mais linda desse mundo. Deus te abençoe, mamãe. Deus te abençoe. Beijo! Beijo! Tchau! Tchau.